que é, meus putos do ação, já começar mais um vídeo e mais um vídeo aqui com o Evolution. Pois é, eu já estou assim um bocado acelerado, porquê? Porque o nosso amigo Rosa é assim, ligou-me agora mesmo e disse: pá, puto, tenho aqui uma vagazinha, se quiseres trocar os fluidos e tal da caixa diferencial, essas coisas como tinhas falado, agora é a hora, portanto, se quiseres vir, vem agora. E eu nem sequer estava em casa, tive que vir a casa a correr, deixar o Toledo, buscar o Evolution para ir ter com o homem, para a gente fazer aqui, já só uma ultrapassagenzinha, bora lá que eu estou atrasado, desculpa lá, mas tem que ser, para ir ter com o homem, para a gente fazer aqui o tal vídeo da troca de fluidos, do óleo do motor, óleo da caixa, óleo diferencial, óleo de direção assistida e óleo de travões. Vamos também fazer a troca das bobinas, para ficar aqui com a certeza que o carro vai ficar limpinho, sem quebras, sem falhas. Ele já está a ficar muito bom, nota aqui um pequeno soluçar, que me parece crer que é da bobina, uma ou outra, vamos pôr as duas, que vai ficar top xuxa. Vocês fiquem por aí, nós estamos a caminho da HR Garagem e vamos mudar o quê? Deixa eu ver o que é que eu consigo sacar aqui à mão. Vamos mudar o óleo de motor, sim, o que é que está aqui mais à mão, não consigo sacar aqui mais nada, aditivo para os injetores, mas pronto, basicamente material todo da Autopartes Logística, eu já vos apresentei no último vídeo. Vamos mudar estas coisinhas todas na HR Garage, que os homens já estão à minha espera e eu já estou atrasadíssimo. Vai, vai, bora lá fazer mais um conteúdo do Evo e mais um conteúdo na nossa oficina que nunca falha, a HR Garage. Bora lá! Ora, já estamos aqui na HR Garage e depois do almoço, que eu fui almoçar aqui com o meu amigo Rosa, às vezes, olá às pessoas, olá, olá, tudo, tarde, bem? Tudo bem? E o Daniel, houve eficiência, meu, este é ultimamente. Quando chegámos aqui, já o Daniel tinha aqui o capô aberto e já trocou duas bobinas, portanto, eu não filmei a troca das bobinas por culpa deste animal que está aqui, mas diz olá. Animal, animal doméstico. Já trocou duas bobinzinhas, portanto, estas eram as velhas, estavam um bocadinho cansadas e já se meteu novas. Agora o que vamos fazer? Vamos trocar óleo de motor para aquilo que vocês me criticaram que eu usei. Ah, então, um fateloso. Pronto, era só para o motor rodar, para não estragar já um 1060. Agora é para estragar o 1060. Agora é para estragar o 1060. Óleo da caixa, óleo de travões e eu tinha lá esta pinguinha, como eu falei no último vídeo, de óleo de direção assistida. Vamos usar isto. Vamos pôr também um aditivo para fazer bué de cavais e trocar o filtro de óleo. Daniel, sentes-te motivado? Um pouco. Um pouco? Um pouco. Pá, sentes? Ainda agora chegaste do almoço, já trocaste duas bobinas. Vinha com sono. Então, olha, vamos fazer o quê primeiro? Óleo de motor, óleo de caixa, óleo... É de motor e de caixa, tudo já. Tudo ao mesmo tempo? E caraças, depois do almoço. Tudo ao mesmo tempo. Olha o cabelinho dele. Não, tá mal. Olha que lindo! Também não posso falar essa merda de subiu. Bem, aqui o Dani já meteu o óleo no diferencial traseiro. É assim que se diz? Estou a dizer bem? É. É? Para vocês verem uma diferença, olha aqui, isto é a cor do novo e o velho está a modos que... Um bocado, usado. Um bocado usado, não é? Um bocado usado. Aqui é muito clarinho, aqui já está mesmo capinga, parece vinho branco e vinho tinto. Anda, Daniel, qual é que bebias? Moscatel, moscatel. Cheio, moscatel, cheio. Já está feito aqui na parte de trás. Uma curiosidade também é que metemos um bocadinho mais de óleo do que o que tirámos, portanto, possivelmente aquilo não estava bem, bem, bem a nível. Portanto, para a malta que tenha estes carros, foi o que me alertaram a mim, cabe-me a mim agora se calhar alertar vocês, nunca deixar de parte estas trocas de óleo
os diferenciais, caixas de velocidades, etc. Porque depois estraga-se e depois fica só a puxar à frente. Depois não fazes drifters, ó Daniel. E não deve ser barato. Agora vamos mudar à frente. Vamos mudar à frente. Aqui o Miguel Rosa já mudou o óleo. Mudou não, tirou o óleo velho. Meteu já o filtro de óleo novo. Vamos sacar da caixa aqui e tal. E siga. Depois para a parte de cima. Chamada aqui de atenção, que foi um erro meu que eu não sabia. Porquê? Isto aqui atrás divide o óleo em duas cenas, ou seja, dois tipos de óleo, correto? Eu mandei vir o óleo pó-diferencial e aqui leva o chamado o ATF. E eu não mandei vir, mandei pensar, eu, quer dizer, eu mandei vir 3 litros do 75, como é, quanto é que é? 75, 140. Sim, mandei vir 3 garrafões de litro porque eu pensava que isto levava tudo o mesmo. Não, levo só os diferenciais. A caixa de transferência e diferencial leva aquele. Sim. E este aqui leva um que o Rosa por acaso tinha aqui, safou-me, este o ATE TopTech 1200, que tem que ter aqui esta norma Mitsubishi SP3. Portanto, um gajo quando não sabe, não sabe. Eu não sabia, pensava que isto levava tudo do mesmo. É o que dá um gajo estar habituado a charutos. É chapa 5 para tudo. Isto é um charuto muito complicado. Isto é um charuto um bocado mais complicado. Portanto, não sei quantos de vocês com Evos veem os meus vídeos, mas que não façam o mesmo erro que eu. O Daniel já fez a devida troca dos dois fluidos, não é? E assim estamos garantidos. Pelo menos por agora. É tudo. Está tudo por agora? Sobrou um bocadinho ainda? Sobrou. Top. Motor mudado, filtro, diferencial, caixa de transferências, caixa de velocidades. Ah, por falar em caixa de velocidades, tivemos que mudar aqui o óleo da caixa de velocidades, porque eu fiquei naquela, óleo da caixa, mas era de caixa de transferências, ok? Não fiquem induzidos em erro, tal como eu fiquei, porque trouxe óleo para a caixa de transferências e para o diferencial e não tinha trazido óleo para a caixa de velocidades. Sorte aqui que os nossos amigos já estão a contar com as minhas falhas e têm sempre aqui material de stock. Agora, óleo de dragões também já está mudado, não é, Daniel? Vamos ao da direção assistida, que é o último. É a última coisa aqui a fazer. E está feito. Portanto, só mais uma chamada de atenção. O óleo que a gente usamos, este aqui, o 75W140, é para a caixa de transferências e para o diferencial. Depois usamos este para o sistema AYC, que é mais ou menos isso, utilizámos este para os travões, o Liquimoly 1060 para o motor, e como eu tinha dito, tínhamos esquecido o óleo da caixa de velocidades, os homens tinham aqui este, cumpre todas as normas que o Evo necessita, como tal, usámos esse, e agora é só eu depois repor aos homens para eles terem aqui um em stock. Direção assistida, vamos usar aqui o Motul, que eu já tinha usado no Corsa e no CRX, tinha lá ainda esta pinguinha, vai ser já colocado já de seguida. Agora ainda não, sim. Primeiro tirar o velho. Bem, já temos aqui o Danielzinho a tirar o óleo, tirar o velho. Vamos encher os potes para depois meter o novo. E ora aí está. A entrar o novo. Tem de ser devagarinho. Sem falhas. Lembrou?
Dani Dias. Gabriel. Bem, e está feito, Dani. Está feito? Direção de cidadezinha está bom? Olha, faz tuas honras para finalizar o vídeo. Bretli, vá, cavalos. Bora lá. Tá. Não, isto é só o produto de limpeza. Mas isto dá para barcos também. Estás a ver? Isto é um grande barco. Isto é um grande barco. Isto é o produtozinho só para limpeza de injetores. Olha aí. Pumba. Lá para dentro. Aí, sim senhor. À primeira. Para a gente dar aqui uma limpezazinha, para ajudar ali a limpar os injetorzinhos, carros parados e pronto, esgotas podres. Nunca é pior. Bem, na nossa parte... Estás a ficar excitado. Não. Nada de jeito, caralho. Bem, da nossa parte está tudo. Conseguimos ainda sair daqui ainda um bocadinho lusco-fusco. Olha ali o Rosa a vir ali. Mesmo à patrão. Hoje não é de noite. Mais um servicinho aqui impecável da HR Garage. Se quiserem fazer uma visita aos homens, nomeadamente para fazer uma manutençãozinha aos homens, agradece. Não é? Fiquem bem, olha para ele, olha, vou-te pôr como foto de capa, tal, assim. Está para meter aqui uma mesa. Né? Mesmo assim, foto de capa. Bem, fiquem bem, já sabem, HR Garage, sempre disponível aqui para fazer vídeos, manutenções, o que quer que seja, autoportes logístico, naquelas pecinhas que estão sempre jeito. Um grande abraço. E um grande gás. Tudo feitinho, manutenção, tudo à maneira. Vídeo a seguir. Eu acho que o vídeo a seguir vai ser irmos medir o carro. Temos os óleos todos mudados, filtros mudados, distribuições, tensores, bomba d'água. O carro já não falha, está 5 estrelas. Acho que está na altura de metermos o carro nos rolos, temos bobinas novas. Está tudo certinho, trabalhar certinho, sem quebras, sem falhas. Pá, digamos, eu não sinto o carro forte, não é? Mas acho que para medir... Olha, forte ao Daniel. Forte ao Daniel, olha para isto, está a mexer o carro aqui. Mas acho que está na altura de irmos medir, pelo menos para ver como é que está o gráfico, como é que está de quebras, de falhas, pressões, turbo, misturas, etc. Para começarmos, olha para isto, à grande, para começarmos a trabalhar na performance e deixar a parte da manutenção. Vai, fiquem bem, próximo episódio, em princípio vamos ao banco, ver quantos cavais, quantos cavais tem o Evo. Atração às quatro. Pá, ainda não está aquela coisa, não tem... aquela brutalidade que a gente quer, mas vamos tirar um ponto de referência. Vai, fica bem, um grande abraço e um grande gajo.